bastante, né? Posa. Bonita a poeira que fica para trás. E o lugar aí é perfeito, amigo. É 10. Essa área aqui, aqui é show de bola. Do lado não. E quem que é aí? Não, vai vir aqui, vai dividir por baixo da rede de luz. Aí dá boa de filmar sem passar por baixo. Tamanho da poeira.
Opa. Agora ela até mata do meio. Ali mesmo? Só a última pra ver. Saiu.